Registros de brigas de animais registrados com a câmera Trap. E começamos com uma briga de uma paca com o coati. Reparem o bote que a paca deu. Vejam novamente. Aqui temos a saracura se achando dona do bebedouro, coitado do esquilo caxinguelê que só quer se alimentar. Dois cachorros do mato se estranhando por alimento. Agora uma briga de um cachorro do mato contra o mão pelada. Curtam, comentem, compartilhem e me siga nas redes sociais para mais vídeos.